bruxismo e apertamento dentário são problemas que encontramos diariamente devido ao acúmulo de estresse e ansiedade que as pessoas têm sofrido atualmente. Normalmente, as pessoas têm sintomas de dores musculares na região da mandíbula, dores de cabeça, dores na cervical, ruídos e estalidos na abertura e fechamento da boca. O tratamento, ele varia desde o uso de relaxante muscular até o uso de placas intrabucais durante o sono, ou se caso o paciente faz o apertamento durante alguma atividade ou durante alguma crise de estresse, ele também pode ser usado durante o dia. O ideal é sempre procurar um dentista, tá, especializado em disfunção temporomandibular, que possa fazer um correto diagnóstico e um correto tratamento sobre o problema.